Thank you.
dia o sol não vai brilhar no céu. Gemidos se ouvirão, ódio e dor se farão sentir na escuridão. Peace.
se mexe final. E Jesus sim virá, escrito está. E o tempo é hoje, quando deves dar. O labor desta vida, quando a morte ao teu lado chegar, que destino há de ter tua alma? Qual será no futuro teu lar? Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vai aceitar? Amanhã pode ser tu procuras a paz neste mundo, em prazeres que passam e vão, mas na última hora da vida eles não mais te satisfarão. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vai aceitar?
Hoje Cristo te quer libertar. Do inferno, aceitando o Senhor Jesus Cristo como único Salvador. Ele te livrará da condenação eterna, te oferecendo em troca o céu, onde reina o gozo, a paz e a eterna felicidade.
haverá outra Bíblia. Thank you.